Olá pessoal, aqui é a Gessel Rockergel, arte educadora da UGC, Unidade de Gestão de Cultura da Prefeitura Municipal de Jundiaí. Venho convidar vocês para participar de mais uma aula. Sejam bem-vindos à nossa aula 11, vamos lá? Mais uma aula, vamos para o alongamento, um passo muito importante para que a gente se aqueça de forma saudável e inicie os passos aí, vamos lá? Bom, então vamos iniciar então o alongamento? Então vamos iniciar pela parte superior do corpo, os braços, tronco, tá sempre soltando, relaxando aqui, ok? Relaxou? Sempre traz o braço aqui, trava um pouquinho de forma simples. É um exercício bom para você não ter tendinite, ok? E não ter lesão. Um pouquinho para baixo, soltou mais um pouquinho, leva lá. Se quiser trazer o pescoço aqui, você já está alongando o pescoço. Sempre a estrutura do corpo reta. A mesma coisa do outro lado. Ok, soltou. Pega os braços lá na frente. Lá embaixo, devagarinho subiu, soltou mais um pouco, eleva lá em cima, soltou, beleza. Agora é a hora de alongar a parte de baixo. Então sempre trava, mão na cintura, corpo reto. Conta aí uns 3 segundinhos, 4 segundinhos. Soltou, liberou a perna, mesma coisa do outro lado. Mão na cintura, postura ereta. Soltou. Aí agora a gente vai fazer um pouquinho aqui. Leve, tá? Quem tem problema de coluna e de joelho, toma um pouquinho de cuidado. Faz devagar, prendeu um pouquinho. Solta mais um pouquinho. Prendeu. Voltou, soltou. E vamos para a próxima parte. Ai. Bom, pessoal, então um passo importante para as nossas aulas, a line up, que é um exercício interessante para a gente marcar o passo individualmente. Nesse exercício a gente faz a musicalidade, nós trabalhamos o individual, ritmo, coordenação. Nessa line up, é uma line up especial, foi solicitada por alguns alunos, pedindo o quê? Que eu passasse para vocês o que é a base do Charleston, né? Ou seja, o que é o Charleston? É um estilo de dança originário aí na década de 20, o pós-Primeira Guerra Mundial, onde o pessoal trabalha muito a interação de ritmo nos pés, ok? Então eu vou passar para vocês então essa line up, vamos lá. Bom, pessoal, então a line up de hoje ela é especial. A gente vai passar umas pinceladas aí do Charleston, como eu comentei com vocês há pouco. Charleston foi um tipo de dança originário da década de 20, do pós-guerra, da Primeira Guerra Mundial, após a Primeira Guerra Mundial. E aí eu vou passar alguns passos para vocês, ok? Então, agora a gente vai filmar os pés para vocês poderem executar, ok? Vamos lá, então. It's like rare wine, give it up, old man, 'cause you can't take it with you, give it up.
give it up. Cause it belongs to me, give it up. Give it up. And I will say... Bom, o passo para essa aula 11 que eu vou passar para vocês é uma variação do abraço, tá? Com a saída à frente. Vamos lá, então, para a gente treinar? Bom, esse passo, então, que eu quero passar para vocês é um abraço com uma saída diferente, ok? Na verdade, a gente vai sair no espelho, tá? Vou fazer dançando e aí depois eu passo para vocês ele paradinho, ok? Vamos lá, então. What you give to me. True love, your love, your love. True love, baby, that's what you give to me. God made. Ok, vamos passar ele paradinho então. Vamos lá. Bom, primeiro aquele andamento básico que a gente está fazendo, né? Que é o andamento aqui. Um, dois. Aí o que, que você vai fazer? Você vai, na hora que a mulher estiver aqui, ó, você já entra aqui, ó. Entra e já trava a mulher pra fora. Ela já vai entrar no eixo aqui. Aí com a mão na cintura, que você tá com a mão aqui atrás, tá vendo? Eu vou empurrar a mulher e vou sair do outro lado, ó. Então eu vou trocar a perna, então, ó. Centro, trás. Perna pra trás. Centro, trás. Centro, trás. Depois, na saída, o que eu vou fazer? Eu travo a mulher aqui, com a mão aqui, eu vou fazendo, ó. Um, dois, três, e giro. E trago novamente aqui, ok? Então, esse é o passo de hoje. Vamos treinar? E para finalizar mais uma aula de dança, eu sempre deixo uma dica valiosa de filme, onde a gente encontra muito rock and roll dos anos 50 ou 60 e afins. Uma dica bem bacana, foi até um filme difícil de encontrar, O Garoto de Liverpool. Esse filme conta a história do John Lennon antes dos Beatles. É muito bacana aquela pegada dele mais rock and rollzona no começo de carreira, aí passa a vida dele, o envolvimento dele com a mãe, né, o relacionamento, né, vamos dizer assim, entre ele e a mãe, é muito legal, vale muito a pena. Então, a dica aí, O Garoto de Liverpool. Ah, pessoal, e finalizamos mais uma aula do projeto Aula de Dança Rock and Roll dos anos 50 com Gessel Rockergel. Quero agradecer muito vocês chegaram até aqui e curtiram com a gente. Quero pedir para vocês curtirem lá no Facebook Aula de Rock 50. Lá eu posto vídeos, informações, dicas, etc. E também que vocês nos acompanhem lá no YouTube Gessel Rockergel. Aproveitando também, não deixando de falar, dentro do site da Cultura de Jundiaí, então cultura.jundiaí.sp.gov.br, é só vocês procurarem Oficina em Casa, lá tem a minha pastinha Gessel Rockergel, só entra lá, tem todas as informações das aulas e todas as aulas até aqui também. Ok, o meu muito obrigado e até a próxima. Well, a dreamy day, well, it starts at nine. A rockin' and a rollin' all the time. A green, blue jeans and crazy shoes. A jumpin' on Bob Street, losing the blues. A jumpin' here, a jumpin' there. A jump, jump, jumpin' everywhere. A jumpin' jacksons are hard to beat, cause they're the cats and the kittens of a whole lot of people. Jump, jack, jump!